Então, acabei de instalar do zero, tá? A versão 4. Estou iniciando ela pela primeira vez com dois monitores. Vamos esperar iniciar aí. Logo vai abrir o segundo monitor do VirtualBox. Beleza, abriu o segundo monitor, carregou. Dá pra gente ver que carregou o espelho, né? Carregou as duas telas. Uma é o espelho da outra. Com o meu primeiro boot, né? Carrego para web, tudo. Essas coisas todas. Mas eu não vou. Ai, meu Deus do céu, desculpa aí. Eu não vou meter agora as configurações de iniciação do PDV, porque eu acho que isso aí é tranquilo. Eu vou mostrar só a configuração do dual monitor. Que é aí a variável, né? Para a gente fazer nesse cliente agora. Então, para isso hoje, foi instalado um programa, né? Para configuração do monitor duplo. E esse programa está disponível na tela do desktop. Então, criei um atalho na tela do desktop. Para a gente poder configurar o dual monitor, né? Então, ele agora está em espelho, beleza. Eu vou fazer para vocês. Vou fechar aqui. Vou abrir o monitor config. Esse cara aqui. Como eu falei, a tela está espelhada, né? Então, eu estou fazendo uma ação aqui. Vou abrir o monitor config. Vou ver que ele vai reconhecer duas telas, né? As telas estão aqui, beleza? Tem a VBox 0 e a VBox 1. Eu posso arrastar, fazer o que eu quiser, colocar a ordem da forma que eu desejar. Aqui tem as resoluções também. Eu posso forçar uma resolução se eu quiser, claro, dentro daquelas disponíveis. No meu caso aqui só tem 860. Isso aqui é uma limitação para o meu micro, não tem, é um notebook aí não. Tela realmente é pequena, então trabalho pequeno assim só para teste, não tem problema. Agora salvei, coloquei na verdade em dois monitor, né? Estendido à direita, o segundo à direita, como tá ali. O que que a gente precisa? A gente só precisa fazer isso uma única vez, né? Então eu já dei o aplicar aqui, ó. Pronto. Já virou o monitor estendido, ó. Tô arrastando para um lado pro outro. A janela agora já está estendida. Mas eu preciso salvar isso num script para que isso permaneça no boot, né? Então é só não salvar, salva exatamente na pasta que ele sugere, tá? Eu vou dar um nome aqui do Alpha.CH, mas ele pode ter qualquer nome, não tem problema. O PDV ao iniciar ele vai procurar todos os scripts que tem aqui nessa pasta e vai executar para poder acertar a tela na forma como foi configurado, né? Como cada um pode ter uma, duas, três telas, não sei se é possível. Então agora já está assim. Quando eu reiniciar agora, né? Vocês vão ver que ele já vai subir dessa maneira, né, com duas telas. Vou colocar um ícone aqui do outro lado para perceber que realmente quando ele iniciar, ele já vai iniciar com a tela estendida, que é o que a gente precisa fazer aí para atender o cliente nesse instante. Isso estou usando a versão R4, tá? Então, deu init 6 ali para reiniciar. Tá reiniciando o PDV. Vamos esperar. Tela da esquerda ali a gente pode ignorar nesse instante, né? Porque ela tá só congelada. É uma característica do VBox. Agora carregou o driver. Beleza, já subiu como deveria, né? É o que a gente esperava. Subir a tela já estendida. Agora a gente precisa trabalhar só o PDV config, desculpa, o PDV Java, né? Então aqui estou mostrando para vocês. Ele já veio configurado, né? Basicamente o que ele fez foi executar aquele script e aí ele já acerta a configuração de tela. Aquele script lá, que é criado pelo Screen Auto Editor, ele se encarrega de setar a tela. Beleza? Então tá. Eu vou mostrar para vocês o que eu estou fazendo hoje aqui, porque o que está pendente para eu liberar essa versão com o monitor, na verdade,
É a manipulação do PDV Java, né? O ideal seria que o PDV Java, ao iniciar, ele setasse a posição X inicial. No caso, para monitor de 1024, onde o primeiro monitor vai ser 1024, o ideal seria que ele fosse posicionado a 1024, a posição X, né? E a posição Y, zero, para ele começar já na segunda tela, porque vejam só, isso aqui é uma tela estendida. Tá? É um desktop estendido, continua sendo monitor zero. Entendeu? Então, só precisa posicionar o início da tela. Não adianta eu iniciar aqui porque a implementação que eu fiz está só na nova versão. No R5, né, que tá ainda em desenvolvimento. Na versão R5, tá? O que eu faço? Eu vou lá, depois que eu fico monitorando a subida do PDV Java 2. Depois que sobe o PDV Java 2, eu vou lá e reposiciono o PDV Java 2. Eu vou setar esse cara aqui para unificado, estou falando e mexendo aqui um monte aqui ao mesmo tempo. Para a gente testar aqui. Vou mostrar para vocês o que que eu tô falando. Entendeu? O ponto que tá agora é que eu tenho mais de uma versão de PDV Java 2. E eu fiz um script para reconhecer a tela do PDV Java 2 a partir do nome dela, do título da janela. E aí, quando muda de versão de PDV Java 2, desculpa, do PDV Java, né? A JPDVGui, tô falando merda até agora, mas tudo bem. A JPDVGui, quando muda a JPDVGui, a versão muda também o título da janela. Não sei por quê, mas tudo bem, né? O título deveria ser o mesmo, acredito, continua sendo o mesmo programa. Mas então, aí eu preciso tratar todos os títulos, né? Então agora ele subiu aí, eu deixei subir, não vai funcionar o que a gente quer, tá? Porque nessa versão ainda não tem. Eu quero mostrar uma coisinha que eu já fiz também na versão 4, que foi remover as barras de título da janela, né? Então daqui a pouco vai subir o PDV Java lá no lado esquerdo, sem a barra de título da janela. Tá? Eu vou iniciar aqui a outra que eu estou trabalhando, né? Que é a R5, para mostrar para vocês o que que dá para fazer em relação a isso. E funciona direitinho, né? Realmente, só vou dizer, a pendência é as várias versões de PDV Java. Se a gente definir uma versão, ó, o PDV Touch vai funcionar com essa versão de JPDVGui, facilita bastante. Porque daí eu já vou prever essa situação, né? E vou acionar o PDV Java correto. Nossa, vai subir a janela lá do PDVGui, JPDVGui sem a barra. O browser entrou na frente, né? Tá abrindo tudo na mesma tela. Mas se eu der um Alt Tab aqui, eu vejo que a barra lá sumiu. Então ele fica na frente sempre, tá? O outro PDV ali, a outra máquina eu desliguei, porque eu vou botar dois monitores na máquina para iniciar novamente, para mostrar para vocês o que que eu tô falando aqui. Iniciar aí, ele vai abrir uma segunda tela também. Vai abrir espelhado, né? Óbvio, porque eu não tenho configurado o dual monitor como padrão nessa instalação. Inclusive, se eu não me engano, eu compilei a R4 com uma configuração dual monitor. Isso não é legal, isso pode estragar. Tá, tem que remover a configuração. Então aqui deixa eu pensar. Tá, subiu, que é o primeiro início. Deixa eu fechar esse troço aqui. Tá ali, ó. Nós estamos sem configuração do monitor. Eu nem vou configurar isso agora. Não me interessa. Deixa só aqui me lembrar aqui qual é o aplicativo. Tá executando esse cara. Tá, beleza. Não, peraí, vou abrir um terminal. Peraí.
Acho que é mais fácil o histórico aqui para me ajudar. Entrar com super, beleza. É isso aí. Vamos lá, galera, muito louco. Vamos procurar o comando aqui. Cadê essa porra? Beleza, beleza. Tá aqui, um monte de coisa. Tá aqui, opa. Beleza. Então aqui eu consigo trocar a posição da janela, né? Bem como eu tô falando, né? Lembrando que a tela continua sempre sendo a zero, eu só tô mudando a posição. Então, né, o objetivo é jogar o PDV Java, PDV GUI, na hora que ele abre para a posição 1024 de X, né, e 0 de Y. Posso fazer um teste aqui, né, já rodei ali o comando, como eu não tenho nenhuma janela que comece com nome Santos. Então não tenho nada na minha variável, né? Vou mudar aqui o nome, colocar Santos minúsculos, que tem essa própria minha janela que eu estou executando, um monte de ID. E quando tem um monte de ID, não funciona. Vocês vão ver, quer ver, ó. Eu preciso ter o alvo certo, saber exatamente qual é o ID da janela que eu quero alterar de posição. Não, quer ver o que vai acontecer aqui? Troca aqui, bota aqui qualquer coisa. Babilônia, fechou, não acontece nada. Entendeu? Não acontece nada, não muda de posição. Tá, mas quando eu tenho um alvo exato, né, um target certinho, um ID do cara perfeito, vou usar o PDV config para isso agora, vocês vão ver, ó. Então vamos fazer o mesmo comando. Ali no grep eu vou pegar o ID da PDV config na janela. Vamos lá. Beleza, Babilônia, 4, entra. Agora se eu dou um eixo aqui, eu tenho ali o ID desse exclusivo daquela janela e agora eu posso brincar de jogar ela para onde eu quero. Visto ali ela mexeu. Agora eu vou colocar aqui 120, jogou para a direita. Agora vou colocar aqui um 100, desci ela. Então eu consigo fazer o que eu quiser com a janela. Então o objetivo, né, que é o que está pendente hoje para liberar R5, é isso aí. Eu fiz um script que ao iniciar quando você seta que é para usar a PDV unificada, automaticamente ele sobe o script da PDV unificada. E aí na sequência também já sobe um script que fica monitorando a subida da PDV Java. Né, tô brincando aqui, ó. Beleza, deu pra ver como funciona, né? Então, tá, beleza. Então, continuando explicando aqui. Quando sobe o PDV Java, ele vai pegar o quê? Como que ele sabe que subiu o PDV Java? Ele fica dando um while, procurando pela janela. Quando ele conseguir capturar o ID, o target daquela janela, aí sim ele vai pegar e agir. Porém, como eu falei, dependendo da versão do PDV GUI, o nome da janela troca, cara. E aí eu não posso ter vários loops infinitos, né? Então ainda não defini exatamente o que eu vou fazer, se eu vou setar a versão do PDV GUI. Na verdade, o ideal para mim seria deixar um PDV GUI padrão, uma versão única. A gente vai falar, ó, o PDV Touch, né, unificado, não pode usar PDJ PDV GUI menor que tal. Puf, beleza? Porque daí eu vou captar exatamente a janela, logo que subir eu consigo jogar ela para onde quiser, seja 800, seja 1024. Isso no mesmo monitor. Beleza?